Chega de óptica. Agora vamos começar a parte de eletrostática, pessoal. Geralmente, terceiro ano do ensino médio. Tá? Geralmente, não é regra isso. ok? E aí vai o terceiro ano inteiro, só com óptica. Óptica, oh. passou óptica. Com eletrostática, eletrodinâmica, magnetismo, eletromagnetismo, e aí vira uma loucura. É importantíssima essa parte inicial, gente. É importantíssima. E nós, eu, vou, eu vou ficar um bom tempo nisso daqui e vou brincar, um, vou, vou brincar um bom tempo com circuitos elétricos e a base dos circuitos elétricos é essa parte inicial da eletrostática circuitos elétricos está na prova do Enem tá então quem assistiu a aula já a de revisão ou aulão que eu fornecia que, que eu dei aqui no, no curso junto com os outros colegas Odone com o Luciano com o Gustavo nas aulas de revisão do ano passado na aula de que nós tivemos Aqui no início do ano também, está tudo lá no YouTube, pessoal. Vai ver que eu trouxe uma tabela com as questões que mais aparecem, com os conteúdos que mais aparecem tá, no Enem. E circuitos elétricos estão aparecendo em todos. Em todos os Enems. Em todas as provas do Enem, seja a primeira aplicação ou a segunda aplicação. Se o Enem foi cancelado e foi feito novamente. Vai, vai estar lá uma questãozinha de circuito. Porque circuito elétrico a gente vivencia o tempo inteiro. É direto a convivência nossa com circuitos elétricos. Em casa, é circuitos elétricos. Vocês estão assistindo isso aqui, pela gama de circuitos elétricos envolvidos. Então, no sistema de gravação, tem circuitos elétricos. No sistema de armazenamento, temos circuitos elétricos. No sistema de projeção de envio, temos circuitos elétricos. Então, existem inúmeras situações com circuitos elétricos. Tá? Então, nós vamos começar a falar um pouquinho sobre isso. Então, dentro da eletrostática, a primeira coisa que nós temos que analisar é a questão da carga elétrica. Pegando o modelo de Bohr, e aí vamos brincar um pouquinho com química. Tá? O Odone é o carinha da química, é o nosso elétron livre aqui do, do, do nosso curso. É o nosso querido Odone de química. Então, nós vamos ter o um modelo inicial de átomo, que é um núcleo, Existe a eletrosfera ao redor do meu sistema. As eletrosferas, no caso, né? Então, no nosso núcleo aqui, nós teremos prótons e nêutrons. E nas eletrosferas, os elétrons. Ah, eu fiz um exemplozinho só aqui, tá, pessoal? Poderia colocar outro próton aqui, outro nêutron e mais um elétron, enfim. O que interessa para nós é o seguinte: no núcleo, nós teremos os prótons e os nêutrons na eletrosfera os elétrons. Eletrostática, Estuda o quê? Eletrostática. Não é protostática, não é nucleostática, não é neutrostática, é eletrostática. Estuda os elétrons. Eletrodinâmica, estuda os elétrons. Eletromagnetismo, estuda os magnetismo dos elétrons. Então nós vamos focar nos Elétrons. Embora, em algumas situações, nós vamos analisar os prótons simplesmente por mudança de sentido e por querer trabalhar com valores positivos. Não tem. É, vai dar a mesma resposta nos circuitos elétricos, mas nós temos que cuidar. Quando a questão pede o circuito em si, podemos analisar os prótons em movimento. Agora, quando pede a análise real do circuito, são os elétrons em movimento. Então, vamos lá. Estes elétrons, eles possuem uma. Carga. Cada um deles possui um valorzinho de carga bem específica. Então a carga de um elétron vai ser 1,6 vezes 10 na menos 19. 1,6 vezes 10 na menos 19 Coulomb, unidade de carga. Só que é um elétron. Logo, negativo. A carga do próton é 1,6 vezes 10 na menos 19 coulomb, porém positivo. Então, 1,6 vezes 10 a menos 19, aí depende do sinal se são elétrons ou se são prótons que nós estamos analisando. Mas e se eu tiver num corpo uma quantidade de elétrons e prótons igual? Então quando nós temos num corpo qualquer, tá, um corpo maciço, por exemplo, e o número de elétrons é igual ao número de prótons, nós dizemos que esse corpo está neutro. Que ele não está eletrizado, ele está neutro, porque o número de prótons e elétrons é igual, o número de cargas positivas e negativas é igual, a minha carga positiva e minha carga negativa é igual, se anulam as duas, show de bola. Porém, se eu tiver um sistema, um corpo, que o número de elétrons é diferente do número de prótons, este corpo está eletrizado. E se ele está eletrizado, ele pode estar eletrizado positivamente ou negativamente. Se ele estiver eletrizado positivamente, se ele estiver eletrizado positivamente, quer dizer que há uma falta de elétrons. Se ele estiver eletrizado negativamente, quer dizer que há um excesso de elétrons. Ah, Matheus, não pode ser um excesso de prótons? Eletrostático estuda os elétrons. Ah, Matheus, não pode ser uma falta de prótons? Eletrostático estuda os elétrons. O que interessa são os elétrons, pessoal. Então, não, nós não queremos falar sobre os prótons. Tá? Então, se ele estiver eletrizado positivamente, falta elétrons. Entre aspas, ou entre parênteses, sobra prótons. Mas não é essa a definição científica negativamente, excesso de elétrons. Entre parênteses, falta prótons. E aí nós temos que calcular qual é a carga total do meu corpo. Então, a carga total do meu corpo, representado pela letra Q, que é a carga total, ela será dada pelo por N vezes E. Este E é a minha carga elementar. É a minha carga Elementar. 1,6 vezes 10 na menos 19. Isso aqui é minha carga alimentar. Ah, Matheus, mas é E, é o elétron, então tem que colocar o negativo na frente. Não, não precisa, pessoal. Nós vamos definir se vai ser positivo ou negativo de acordo com a falta ou excesso de elétrons. Este N vai ser o número de partículas, número de partículas, número de partículas que está sobrando ou faltando. Ou seja, número de partículas em excesso ou em falta. Podemos também colocar em excesso ou falta. Quer dizer o quê? se eu quiser saber a carga de um corpo vamos supor então pegar um exemplozinho qual vai ser a carga de um corpo Matheus? tá que possui um número de elétrons igual a 1 vezes 10 na 6 ou seja vai ser um milhão de elétrons e possui um número de prótons igual a 5 vezes 10, na 6 também, para ficar mais tranquilo de nós fazermos. Notemos que aqui existem 5 milhões de prótons. E aqui existe um milhão de elétrons. Como é que eu calculo essa carga do meu corpo? Então, a minha carga. Ela vai ser dada por N, N de navio, N vezes a carga alimentar. Este N vai ser o número em excesso. Qual é o excesso aqui, pessoal? Nesse caso, é excesso de prótons. Na realidade, falta de elétrons. Quantos elétrons falta aqui, pessoal? 4 vezes 10 na 6. É o número de elétrons que falta. Portanto, esse n vai ser 4 vezes 10 na 6. Como é que eu sei disso? Basta fazer um menos o outro. 5 milhões menos 1 milhão. 4 milhões. Vezes. Carga elementar: 1,6 vezes 10 na menos 19. Vou deixar o sinal positivo. Por quê? Porque tem mais prótons. Já fica positivo. Então, essa carga vai ficar essa multiplicação. 4 vezes 1,6 vai ficar 4, 6,4 vezes 10 na menos 13 Coulomb. Essa vai ser a carga do meu corpo. Simples. Calculei a quantidade de carga que o corpo possui. E ela é positiva, por quê? Tem mais prótons? Na realidade, falta elétrons. Então, nós podemos quantizar essa carga num corpo todo. Beleza? Além disso, por qual motivo este corpo ele ficou com mais elétrons, menos prótons, mais prótons, menos elétrons? O que, que gerou isso? Aí existem as, os processos de eletrização, pessoal. São três os processos de eletrização com que a gente trabalha geralmente, tá? O primeiro processo de eletrização, primeiro processo de eletrização, vamos lá, primeiro processo de eletrização, vai ser por contato, ou seja, nós vamos pegar dois corpos, colocar em contato, vamos aguardar eles entrarem em equilíbrio. Por que entrar em equilíbrio? Vamos pensar o seguinte, nós temos um corpo aqui e ele possui, vou fazer uma representação, tá pessoal? Mais dois, três, quatro, cinco, seis, sete prótons. E, vamos colocar somente, um, dois, três elétrons. Ou seja, esse próton com esse elétron aqui, ele meio que se anula. Esse próton com esse elétron aqui, se anula. Esse aqui se anula. Sobrou quatro prótons. Então, nós podemos dizer que este corpo aqui, ele possui um valor, um número de prótons mais quatro, um número de cargas mais quatro. Se eu colocar um outro corpo aqui, vamos colocar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito elétrons. Dois prótons. Aqui. Vai se equilibrar. Aqui vai se equilibrar. Nós teremos um total de menos 6 aqui. Eu vou aproximar esses dois corpos e colocá-los em contato. Quando eu coloco eles em contato, eu vou representar bem calmamente aqui para vocês terem uma noção do que acontece. Quando eu coloco eles em contato, o que, que vai acontecer? Esse mais-menos daqui continua de boa, quietinho ali. Esse mais-menos daqui. De boa quietinho ali. Esse mais menos aqui, tranquilinho, não vou atrapalhar em nada. Só que aqui existem um, dois, três, quatro prótons. Já aqui, o um mais ou um menos, bem tranquilinho. O um mais ou um menos aqui, bem tranquilinho. Um, dois, três, quatro, um, dois elétrons. Como eles estão em contato, há a possibilidade desses elétrons se movimentarem. E anularem estes prótons aqui. Ou seja, quatro elétrons daqui, quatro elétrons daqui, vão se mover com o intuito de este anular este, este anular este, este anular este, este anular este. este, anular este. Sobrou dois elétrons. Esses outros dois elétrons, eles vão tentar ficar o mais distante possível um do outro. Por que mais distante possível um do outro? Porque cargas de mesmo sinal acabam se repelindo. Cargas de sinais contrários se atraem. Por isso que esses elétronzinhos aqui, que estavam de bobeira, foram atraídos pelos prótons e se aproximaram para se juntar. Só que esses dois elétrons que sobraram aqui, eles vão acabar se afastando um do outro. De forma que um vai ficar nesse corpo da direita e o outro vai ficar o mais distante possível no corpo da esquerda. Portanto, mais um elétron ainda vai se movimentar para o corpo da esquerda. Redesenhando isto, nós teremos aqui, sobrando um único elétron nesse canto, aqui, um único elétron. Nesse canto. Tá, e os outros vão estar distribuídos aqui se anulando, tá, pessoal? Quando eu pego e separo esses corpos, quando eu separar os corpos, esse corpo aqui vai ficar com um elétron, esse corpo aqui vai ficar com um elétron. Então aqui vai ter uma carga menos um, aqui uma carga menos um. Eu não falei em carga em si, eu falei em quantidade de partículas. Claro que se eu for calcular a carga, eu tenho que pegar para cada um dos casos aqui, tem que pegar esse valor e colocar na equação para calcular a carga. que Vai ficar, então, menos 1 vezes 1,6, vezes 10 na menos 19, menos 1 vezes... Então, enfim, não é o nosso foco agora. Quero analisar a quantidade de partículas. Então, notem o seguinte, que houve uma redistribuição dessas partículas. Então, houve quatro elétrons para neutralizar essa região aqui dessa desse corpo e mais um por causa que os que sobraram vão acabar se repelindo. Notem uma coisa importante. Se eu somar as quantidades em excesso ou falta iniciais, eu terei uma resultante de menos 2. No caso, um excesso de dois elétrons. Se eu somar o final aqui, eu terei uma resultante de menos 2. Porque eu tenho dois elétrons. Isso quer dizer o seguinte, pessoal que a carga total de um sistema, ela vai se conservar. É o princípio da conservação de carga. Toda a carga que existe no início do meu sistema, a minha carga resultante inicial, menos 2, vai ser igual à minha carga resultante final, menos 2, sempre. Só vai ser diferente se por algum passe de mágica, elétrons forem criados ou elétrons forem destruídos. Tá. Então, nós temos o princípio da conservação de carga, que é similar ao princípio da conservação de energia, lá da parte de mecânica, parte inicial. Então, a carga, como um todo, ela se conserva. Ela pode estar representada em corpos diferentes, mas, como um todo, no meu sistema, ela se conserva. Essa distribuição igualitária aqui ela só vai ocorrer numa única situação. Essa distribuição igualitária, final, igual, ela só ocorre em uma única situação. Se forem corpos idênticos. O que, que seria corpos idênticos? Mesmo tamanho, mesmo material. Se é maciço, ambos têm que ser maciços. Enfim, eles têm que ser totalmente idênticos. E aí vai haver uma distribuição igual. Entre os corpos que foram colocados em contato. Tá? Então, essa é a análise de uma eletrização por contato. Nós temos corpos que inicialmente possuem cargas diferentes, após colocarmos em contato, eles terão mesma carga e mesmo sinal. Se forem corpos com dimensões diferentes, isso não vai acontecer. Porque o corpo com maior dimensão, se for um corpo de maior dimensão, ele tem a capacidade de armazenar mais partículas. E aí não vai ser. Igualmente distribuído. Isso é importante. Eu já vi em duas questões de vestibulares isso. Tá? Sempre que dois corpos forem colocados em contato, haverá uma distribuição igualitária de carga? Não, não é sempre. É se eles forem idênticos. Se não forem idênticos, isso não vai acontecer. Aí depende do volume do corpo. É bem mais complexo a resolução matemática, então nós não trabalhamos com isso. Um exemplo disso, pessoal, desse, dessa eletrização por contato, tipo, um, tipo uma questãozinha, um exercíciozinho, que, que poderia aparecer, acredito eu que mais em questões de vestibulares privados seria a seguinte ideia, um, um exemplo tá, de questão. Quatro cargas. Vamos supor que uma carga possui carga inicial, mais 10 Coulomb. A outra carga B, vamos dar nome aos bois. A carga B vai possuir carga mais seis coulomb. Uma carga C possui carga menos oito coulomb. E a carga D ela está neutra inicialmente. O que, que eu vou fazer agora? Essas cargas todas, essas, esses corpos são idênticos. Eu vou colocar a carga A em contato com a B. Após eu separo. Aí eu coloco a carga A em contato com a C. Após eu separo. Depois a carga A em contato com a D, após eu separo, eu quero saber qual é a carga final do corpo D. Então isso aí é eletrização, pessoal. Só que tem que fazer parte a parte. Vai ser o A em contato com o B, depois o A com o C, depois o A com o D. Então eu vou representar isso. De que forma? O A em contato com o B vai ter uma. Divisão igualitária das cargas. Como é que eu posso fazer o cálculo matemático dessa divisão igualitária das cargas? Notem o seguinte: mais 4 menos 6, menos 2. Menos 2 dividido por duas cargas, dá tá menos 1. E olha o que eu tenho aqui menos um em cada uma delas. Ou seja, eu vou fazer uma média aritmética, mas eu só posso fazer isso se as cargas dos corpos forem idênticos. Então, aqui, quando eu coloco o A em contato com o B, quando eu coloco o corpo A em contato com o B, eu posso fazer uma média aritmética desses corpos aqui, para ter uma carga final. Então, a minha carga resultante vai ser mais 10... Mais 6 coulomb sobre 2. Vai ficar mais 16 sobre 2, que é igual a mais 8. Portanto, essa aqui vai ficar com carga final mais 8 coulomb, essa aqui com mais 8 coulomb. Quando eu separo elas, eu vou ter A mais 8 coulomb, B mais 8 coulomb, C menos 8 coulomb, porque ela não interagiu com ninguém. De neutra ainda. Agora eu vou colocar a A em contato com a C. Quando eu coloco a A e a C em contato, a A está mais 8 coulomb. A C, menos 8 coulomb. Faço a média aritmética das duas. A minha carga resultante vai ser mais 8 coulomb. Menos 8 coulomb sobre 2. Mais 8 menos 8 vai ficar 0 sobre 2. A minha carga final, essas duas, vai ser igual a 0 coulomb. Ah, Matheus, pode ser 0 coulomb? Não há problema, pessoal. Só quero dizer que as cargas, que os corpos, se neutralizaram. E aí eu posso redesenhar o meu sistema de novamente. Vai ficar corpo A. Carga zero, coulomb, ou neutra. Corpo B permanece com mais oito coulomb, porque ele não participou agora da interação. O corpo C também se neutralizou. Vai ficar com carga zero, coulomb. E o corpo D, ele está neutro. Ou seja, zero coulomb também. Agora eu vou colocar o A em contato com o D. Zero coulomb. E zero coulomb, a resultante de valores iguais vai ser o próprio valor. Portanto, a minha carga resultante aqui vai ficar zero mais zero sobre 2, que vai dar zero coulomb. Após separar a A e a D, carga A, zero coulomb. Carga B, mais 8 coulomb. Carga C, zero coulomb. Carga D, zero coulomb. Essa vai ser a distribuição. Portanto, a carga D vai ter uma carga final. Pode essa brincadeirinha aqui. Zero coulomb. O que vai acontecer agora? Vamos fazer, bom conferir isso. Se isso é verdade ou não. Vamos calcular a carga total inicial. A carga total inicial. A carga total inicial vai ser mais 10 mais 6. Dá 16. 16 menos 8 dá mais 8. Mais zero. Então, vai ficar mais 8 coulomb no total inicial. Vamos analisar a carga total final. Carga total final. 0 mais 8, 8. Mais 0 mais 0, mais 8 coulomb. Princípio da conservação de carga. A carga total inicial é igual à carga total final. Só está distribuída em corpos diferentes. Não há problema isso. Princípio da conservação. De carga. Ok? Então esse é um exemplozinho para o primeiro processo de eletrização, que é por contato. Notem o seguinte, pessoal: na eletrização por contato, a carga final após o contato ela vai ser mesmo módulo e mesmo sinal. Diferente da eletrização por atrito. A eletrização por atrito, que é o nosso segundo processo de eletrização. Que é o pôr atrito, o que, que vai acontecer? Atrito é bem o que o termo quer dizer. Vou pegar duas partículas e vou esfregar uma na outra. Vou atritá-las. Se um corpo tem facilidade em perder elétrons e o outro em receber elétrons, quer dizer que de um corpo vai haver, um corpo vai perder esses elétrons esses elétrons vão pular para o outro corpo. É, é como se fosse a seguinte situação, ó. Pegar um paninho, um pano de lã, pode ser tá neutro e uma barra de ferro, uma barra de madeira, é uma barra de ferro, não uma barra de plástico. Então, aqui um pano de lã e um pedaço de plástico, ambos inicialmente neutros. Se eu esfregar os dois, tá. Se eu esfregar os dois, o que, que vai acabar acontecendo? O que perder elétrons, esses elétrons não podem desaparecer. Eles vão acabar indo para o outro corpo. Então, se um perder elétrons, ele fica positivo. Se o outro receber elétrons, ele vai ficar negativo. Eletrizado negativamente. Então, a carga total final, ela será igual, porém com sinais contrários. Porque se a lã perde cinco elétrons, o plástico ganha cinco elétrons. Se aqui vai ficar... Perdeu 5 elétrons, mais 5. Ganhou 5 elétrons, menos 5. O módulo será igual. Porém, o sinal será contrário. Então, são o mesmo módulo, mas de sinais contrários. E aí não precisa ser corpos de mesmo tamanho, mesmas dimensões, nem pode ser mesmo material. Porque mesmo material não consegue atritar um com o outro. Como é que eu sei qual que vai ficar positivo e qual que vai ser negativo, pessoal? Eu não sei decor. Tá? Eu não sei decor. Mas existe uma série triboelétrica que vai analisar qual é a facilidade ou a dificuldade que se tem em perder e ganhar elétrons. E aí vai seguir essa série triboelétrica. Isso nunca foi cobrado no Enem, tá? não tem por que nós decorarmos. E se for apresentado, vai trazer uma listinha de quais são os elementos e a sua facilidade ou dificuldade em ganhar e perder elétrons. Ok, pessoal? Então, o é importante da parte de atrito é o seguinte ficará ao final da litrização mesmo módulo, porém sinais contrários. Por contato, mesmo módulo e mesmo sinal. Se forem corpos idênticos, média aritmética para identificarmos qual é a carga final. Beleza. Na próxima aula nós vamos trabalhar com o processo de o terceiro processo no caso, que é o de indução. Uh, que ele é um pouquinho mais chato de nós analisarmos e interpretarmos. Então, precisa de uns desenhozinhos mais delicados. Beleza? Continuaremos a parte da eletrostática na próxima aula. Valeu! Sim.